Hoje eu vou gravar um vídeo de slime. E bem-vindos meninas e meninos. E vai se inscrevendo sem parar. Escrito aqui na tela. Escrito em todas as telas. Nós vamos bagunçar. E se vocês não viram o canal de Mariane, ela já mostrou esses slimes. É porque ela tá meio dura. Deixa eu pegar um pedaço aqui. Tá dura. Então, hoje eu vou melhorar com isso daqui. Creme E água. E a gente vai começar de pouquinho em pouquinho, né, Cauã? em pouquinho em pouquinho. Pra não, vai que não dê certo, né? Vai que não dê certo, E tem que ter cuidado pra não deixar ela muito peguejenta. e não pode deixar ela pegar. Gente, vocês conhecem minha voz, né? É porque eu tô gravando pra ele, porque assim, eu emprestei a ele essa massinha, porque pra ajudar o coitado, né, gente? É o primeiro vídeo no canal dele. É, minha gente. Então, por E isso eu olha, quis minha ajudar gente. ele e inventei pra ele amolecer slime. Então, por isso eu tô mandando de pouquinho em pouquinho. Vocês já me conhecem, o canal da Mariane Jamile. Vocês vão lá, se inscrevem e vocês vão ver essa slime que eu postei. Ela estava bem boa, mas agora ela está ficando meio mole e meio dura. Então, vamos lá com o Cauã, né? Bora lá. E, gente, hoje eu vou começar pela água. Um Pouquinho, né? Um pouquinho. E vai ficar um pouquinho meia mole. Mas se vocês ficar botando muita água, estica. Agora vejo o creme. Deixa aqui. Eu vou colocar mais de perto. E vai ser um De pouco, assim, ó. Peraí. Assim, eu boto aqui, ó. Assim, ó. Boto. Ó, esse pouquinho já tá bom, só espalhar agora. É, gente, você vai fazer isso, minha gente. Porque, ó, vocês estão vendo, né? Que tá amolecendo, minha gente. Posso tocar, Cauã? Pode. Gente, tá ficando muito boa. boa. Ó, não tá mais estourando. Só tá ficando mais boa, minha gente. Dá pra fazer a bolha. Eu vou mostrar. Mas primeiro vai ter Dá que- pra fazer a bolha. Eita, foi pouquinho. Eita. Peraí, gente, porque não deu certo aqui. Mas eu vou mostrar pra vocês. Aqui, deixa eu... Ele tá aqui na casa da minha avó. Gente, foi pequena, mas Foi pequeno, mas tudo bem. um dia eu fiz uma bola bem grande. Foi bem grande. Na casa da minha avó, tô na casa da avó de Mariana. Então, coloca mais um pouquinho de creme e mistura com água. E aí vai espalhar. Uau! Grudou, minha gente, em mim. Vixe. Beijo, Maria! Gente, vai colocar mais creme e misturar com água pra espalhar. Ó, creme e Deixa água. um pouquinho. Agora eu vou tomar. Primeiro a água. Pode colocar mais água. É, E mais creme. deixa eu botar aqui. E vamos nós. Aqui um pouquinho. Derrubar assim, calma. Bate assim, ó. Tá difícil isso aí, minha gente. Tá bom? E bora pegar aqui. E vamos encerrar o vídeo. E faz clique, ó. Então esse foi o vídeo, né? Espero que vocês gostem. Se inscreve no canal e ajude muito ele, porque ele só tá com pouco inscrito. Então, tchau, gente. Muito obrigada por assistir.